é essa mulher? Quem é essa mulher? DJ Jams. Ô meu amigo, veja o que aconteceu. Eu fui para a balada na casa do meu patrão. Chegando lá, tinha muita cerveja, uísque, Coca-Cola, tinha de tudo na mesa. Eu fui tomando e nem queria saber o que tava na minha frente, eu queria era beber. Não demorei, eu fiquei embriagado e os amigos me pegaram e jogaram lá no quarto. No escurinho chegou uma mulher, foi tirando a minha roupa, fazendo o que ela quer. Um amor gostoso, coisa sem igual, era um pega, puxa, esfrega, coisa muito animal. Horas depois, quando eu acordei, perguntei a todo mundo quem foi que eu peguei. Ninguém na festa podia me explicar quem era essa mulher que eu acabava de pegar. Mas quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? R2 Santa. Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Seguinte, era só curtição, a galera do trabalho tirando uma gozação. Todos diziam, começava a debochar, dizendo era um viado que ontem à noite eu fui pegar. Saí da empresa quando eu descobri que na noite anterior a minha carteira eu troquei. Fiquei com a dela e veio a revelar que era a mulher do patrão que eu acabava de pegar. Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Eu tô na rua, tô desempregado. Se eu soubesse que era ela, nem tinha perguntado. Tô na rua, tô desempregado. Se eu soubesse que era ela. www.djjams agitando a galera.blogspot.com. Músicas, downloads, baladas e tudo que está rolando nas pistas, você encontra aqui.